Estudante, será que existe uma forma de estudar todas as matérias que você está estudando agora, precisa estudar, de uma maneira a fazer você performar, de uma maneira a fazer a sua pontuação, as suas notas e o nível de conhecimento em cada uma dessas matérias o melhor possível? Então, como que você faz? Imagina uma frente de batalha, você tem vários soldados num jogo de xadrez. Imagina que para você vencer o jogo, você não pode mover somente um peão para frente, você precisa mover todos os peões. Então, se você tem 12 matérias, você não pode só ser bom em história e avançar a história. Você tem que avançar a história, a geografia, a biologia, a química, a matemática. E você precisa avançar todos de uma maneira quase que linear. Teria como fazer isso? Existe uma maneira de fazer isso? Ou como que eu faço para melhorar nessa questão? Esse é o tema do vídeo de hoje, da Autodidatas Academy. Eu sou o professor Adriano Cunha e eu estou aqui para te ensinar a aprender de maneira eficiente, estratégica, planejada, organizada e tudo mais. Vem comigo. Antes de começar esse vídeo, eu estou aqui com o meu roteirozinho aqui. Eu quero te recomendar que você baixe o meu e-book gratuito sobre 11 estratégias de estudos avançadas. Esse e-book, ele tem lá 11 dias, eu separei em 11 dias, onde você vai utilizar uma estratégia avançada a cada dia. Então vai ter a explicação da estratégia em cima e depois vai ter uma prática recomendada que você precisa fazer. Beleza? Então, eu recomendo que você pause esse vídeo, baixe lá, é só você colocar o seu nome e o e-mail, você baixa lá esse e-book e você, depois dessa aula, já pode ler e implementar. Beleza? Continuando. Nesse vídeo aqui eu vou te passar 3 técnicas que você pode fazer para estudar com eficiência. A primeira técnica é a seguinte: veja cada matéria como um projeto singular. Veja cada matéria como um projeto singular. Adriano, eu não entendi, me explica melhor. Vamos aprofundar um pouquinho. Cada matéria, ela tem vários tópicos, vários subtópicos, várias fórmulas, vários conteúdos em cada uma dessas matérias que você precisa decorar, que você precisa entender, que você precisa passar por eles para construir uma sensação de familiaridade, para que você consiga conseguir chutar em provas, para que você consiga entender e falar sobre o assunto. Ok? Então, o seu professor, o seu livro didático, eles, quando foram criados, eles tiveram um objetivo em mente. Quando no final desse ano, meu aluno vai saber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 50 tópicos. Meu aluno vai saber esses tópicos, vai ter passado por eles, vai ter tirado a nota, pelo menos uma nota mínima em cada uma dessas matérias, acentuando para mim que esses estudantes sabem alguma coisa. Beleza? Então é isso, mais ou menos, o racional do seu professor ou do seu livro didático. Então o que a gente pode fazer, se você tem várias matérias e está tentando estudar ela por você mesmo, ou que você está estudando na escola, mas mesmo assim não está conseguindo avançar todas elas, o que você pode fazer é o seguinte: atacar todas as matérias como se elas fossem um único projeto. Como assim? Quer dizer que o plano que você vai criar vai ser para matemática. Ah, como que eu vou aprender matemática? Eu vou utilizar, digamos aqui, eu vou primeiro analisar todos os tópicos que eu preciso aprender de matemática. Beleza, vou listar todos os tópicos e vou entender a sequência. Eu posso perguntar ao meu professor, posso pedir um professor particular, posso olhar no livro didático que tem lá a sequência, posso procurar na internet. Ah, essa é a sequência para aprender matemática. Entendeu? Então é isso, você tem um projeto para a matemática. E o projeto tem todos os tópicos, ok? Só uma dica extra. O que é um projeto? Todos os tópicos organizados hierarquicamente. Ou seja, não é o mais importante, é a sequência de aprendizado. Por quê? Porque se você organizar de forma mais importante para menos importante, de peso, entendeu? Você vai ter um monte de matérias que você precisava aprender para aprender o outro tópico. Entendeu? Então você não tem como organizar em prioridades nesse sentido. Cria um projeto para matemática, um projeto para biologia, um projeto para física
E aí você vai para a dica número 2. A dica número 2 é que você vai criar um plano de estudos para cada projeto. Adriano, tá ficando difícil. Não tá não, cara. Por quê? Porque se você tirou lá a sua segunda-feira, o seu sábado, para criar lá os projetos, no domingo você cria um plano. Olha que melhor, olha que maneiro. Você vai lá, sábado, cria todos os projetos das provas, pega uma folha A4, uma folha A4, tá aqui, dois pacotes de A4, escreve lá matemática, todos os tópicos, lista todos os tópicos, coloca na sequência, pesquisa na internet qual que é a sequência de aprendizado, escreve lá, tópico 1, 2, 3, 4, 5, beleza? Tá o projeto criado, e aí vai pra dica número 2, que é, eu vou aprender da seguinte maneira, e é o plano de estudos. Eu vou estudar quais dias da semana, por quanto tempo, entendeu? Esse é o plano para você dominar aquela matéria. Show de bola? Então, escreva isso daí e você pode até fazer domingo o plano de estudo para cada matéria. E aí na segunda-feira, o que é que você faz? Você faz a dica número 3, que é você vai estabelecer métricas para analisar o seu desempenho. Olha que legal. Vamos aprofundar um pouquinho. Métricas, olha só, você pode ter o plano perfeito, mas se você está implementando um plano ineficiente, ou seja, se o seu plano ele não avança você, se você está estudando e não está entendendo, se você está estudando e não está se lembrando, se você está estudando, está entendendo? E você sente que você está perdendo tempo porque não existe avanço, não existe progresso, quer dizer que o seu plano é uma merda. Então, como que você identifica o plano quando ele é um plano ineficiente? E você pode já pensar assim em maneiras de você melhorar o seu plano. Não é desistir do plano, ok? É você mudar um componente, é mudar uma engrenagem, mudar isso, mudar aquilo. Beleza? Então, criados os planos de estudos num domingo, igual o meu exemplo, na segunda você olha para o plano e fala, beleza, quais são as métricas de avanço? Quais são as métricas de desenvolvimento de competência? Outra forma de você pensar isso. Se eu estiver realmente aprendendo matemática, seguindo esse plano aqui, o que, que eu posso esperar de mim? Então, se você realmente tiver aquela competência, você está lá, estudou frações e aprendeu, estudou matemática e aprendeu, estudou química e realmente está avançando nos seus planos, o que, que você pode esperar de você mesmo como resultado dessa competência? E aí você usa isso como uma métrica. Se você não estiver tendo isso, quer dizer que não está muito bom o plano. Por exemplo, você pode colocar minutos de explicação. Como assim? Você pega um tempo lá para auto-explicar o que você aprendeu. Então, você começa a falar sobre a filosofia que você está estudando. E você começa a tentar externalizar essa filosofia e coloca um cronômetro do lado. Se você conseguir externalizar por 5 minutos, quer dizer que você está com um bom desenvolvimento, ou 10 minutos, depende, ok? Ah, não consegui fazer sentido, eu comecei a falar e começou a embolar tudo, não consegui articular bem o que eu estou estudando. Quer dizer que não está claro para mim que eu estou aprendendo filosofia. Comecei a falar sobre biologia, não ficou nem 3 minutos, não consegui me lembrar de palavra nenhuma, não consegui me lembrar de conceito nenhum, consegui lembrar de algumas coisinhas, mas mesmo as coisas que eu me lembrei, eu não sabia como utilizar ela numa argumentação. Ou seja, não está aprendendo. Ah, mas eu estou passando 4, 5 horas. Não importa. Se você está tentando falar sobre o assunto e nada está saindo da sua boca, quer dizer que aquela informação não está clara para você. Você pode ter se esforçado, você pode ter dado o seu melhor, mas o plano que você está implementando é ineficiente. Quanto mais rápido você descobrir que o seu plano é ineficiente, melhor. A gente quer errar rápido e corrigir rápido também, ok? Então, o seu foco não é aprender exatamente. Nesse sentido, o seu foco é errar. Como assim, Adriano? Não entendi. Nem estava planejando falar isso aqui. Mas o seu foco é errar no seu plano. Por quê? Porque assim que você identifica o erro, você corrige. Aí você se esforça e erra. Ah, beleza. Então, o que aconteceu aqui? Vamos ver, vamos verificar, vamos tentar melhorar. Beleza? Então é isso que eu estou falando para você. Você vai implementar essas 3 dicas. Vamos recapitular rapidamente aqui. E antes de eu recapitular, deixa eu falar novamente.
Clica no link aqui embaixo e baixa o seu e-book sobre 11 estratégias avançadas de estudos. Eu separei em 11 dias, onde você facilmente vai conseguir implementar uma estratégia por dia com uma prática lá que eu escrevi recomendada para você. Faça isso e vamos aqui para a recapitulação. A primeira dica para que você estude bem todas as matérias é que você veja cada matéria como um projeto singular. Entendeu? Depois, você vai criar um plano de estudos para cada projeto e depois você vai estabelecer métricas para avaliar o seu desempenho em cada um desses planos, ok? Então, é como se fosse um encadeamento. Você cria um projeto, elucida para você, deixa claro para você o que é cada matéria, depois você você cria um plano para executar, para aprender, para dominar aquele conteúdo, aquele projeto. Depois você cria um mecanismo de avaliação do seu plano de estudos para que você não esteja implementando um plano ineficiente. Por esse vídeo é isso, espero que tenha sido útil para você. Comente aqui embaixo o que você quer ver no próximo vídeo, qual é a sua maior dúvida de estudos nesse momento. Ok? Se você quiser agendar uma aula comigo, se você quiser que eu analise com você e te dê dicas particulares para criar o seu projeto, o seu plano de estudos, para criar as métricas de estudos, para que você avance nos seus objetivos de aprendizado, você pode acessar aqui o meu WhatsApp. Lá dentro você pode entrar em contato comigo e agendar a sua aula particular. Por esse vídeo é isso. Continue estudando e aprendendo. Eu vejo você em uma próxima aula. Tchau, tchau.